Ué, eu tô mutada. Oi, pessoal! Sejam bem-vindos! Olá, olá, boa noite! Pessoal, sejam bem-vindos ao Arraiá! Olha só, já agradaram a Paneco, já, ó. A Paneco vai deixar as pipocas quentinhas ali, ó. Neor, o Neor chegou muito cedo, gente. Oh, mas o Guazi que resgatou o first. Oi, Guazi. Oi, Neor. Sejam bem-vindos. Oi, Banisix. Oi, Japemã. Oi, Monster. Oi, um cabeludo normal. Já, já eu vou poder te servir uma pipoca. Tava mutada, Feneko, hahaha. Eu tava mutada. Você perdeu os braços? Não, meus braços estão aqui. Vocês não estão vendo? Aqui, ó. Meu bracinho aqui, ó, do ladinho. O bracinho cor de papel sulfite. Eita, oi, Doni. Oi, cafezinho. Oi, Shopping. Pode rir de mim. Oi, Arvinha. Oi, Nome. Oi, Player Gold. Oi, Prof. Macaru. Bom dia. Hoje é live temática. Gente, eu preparei cada loucura, sério. Ó. Muito, muito obrigada, Rafael Costa, pelo follow. Seja bem-vinda. Espero que você goste da live. Hoje a live é temática de festa junina, ok? Vai ter umas coisas diferentes. É, vou liberar aqui os resgates. Nossa, o pedido em casamento eu tinha deixado aberto, é? Hoje, nessa quinta-feira junina, eu, Jotarion, veio aqui pedir na mão dessa garota bonita chamada Paneco. Eu sei que ela vai recusar, mas meu coração vai pertencer a ela, força. Obrigada, Jotarion, mas eu não posso. Mas eu fico lisonjeada mesmo assim, eu fico agradecida. Dia de acender a fogueira dentro de um quarto fechado. Sim, exatamente, gente, porque a gente tá na pandemia, não dá. Mas antes de qualquer coisa, eu gostaria de chamar o nosso convidado especial. Nepo-san! Hello! Aqui, ele tá pequenininho, peraí. Chega mais perto, né? Eu tava mutado, agora tá. Eu também tava mutado naquela hora. Vou aumentar um pouco o seu volume. Pode falar. E aí, pessoal, boa noite. Boa noite, boa noite. Ui, já ofereceram uma pipoca doce pra Paneco. Enfim, pessoal, vou liberar então aqui os resgates pra gente começar a festa. Eu preparei umas coisas um pouco diferentes. Nepo, não sei se você tá ouvindo a live aí. Mas agora tem como jogar estalinhos. Eu tô ouvindo só você, que senão vai ficar duplicado o som. Entendi. Ai, que pena. Porque toda vez que eles resgatam, fazem um está. Tá, deixa eu. Aí, acho que liguei tudo já. Esse ali, cheguei. Oi, Majima, seja bem-vindo. Pega, ladrão! Já roubaram o docinho. Pega, ladrão! Pega, ladrão! Ô, Maguda, muito obrigada pelo follow, seja bem-vindo. Olha só, estou até vestida a caráter. O Nepo, eu falei assim, Nepo, a gente pode aparecer na live já vestida a caráter. Ele falou, eu tô sempre a caráter. Ei, cara, você gosta de pipoca? Você disse pipoca. Você falou em pipoca. Não é o mesmo, não tem que falar. Não é a mesma coisa, né? Realmente, minha mãe chegou com um milho pra mim, tudo no espírito da live. Aí sim, hein, Ervinha? A mãe da Ervinha chegou com milho cozido, milho já verde. Já que é arraiar, posso ficar na piscina pra me pescarem? Pode, por que não? Boa noite, pessoal. Boa noite, José Bastos. Seja bem-vindo. Hoje é live temática de... que hoje é dia de São João, né? Hoje é dia de São João. Temos aqui estalinhos, tem novos resgates, pessoal. Ó, estalinho pega... Pera aí, gente, só deixa eu explicar uma coisa. Os estalinhos tem 20 pra cada. 20 pra cada um gastar, ok? Ixi, eu já vi que um monte de gente já gastou tudo, né? Já gastou tudo, já acabou. Pessoal, quem puder me dar uma forcinha, puder dar um like lá no Twitch de divulgação dessa live, vai me ajudar bastante, porque muita gente acaba perdendo o horário que começa a live. Então eu gostaria de agradecer aqui todo mundo que já deu retweet aqui. Olha a Mad Girl, Chopperman, Anderson e VTuberbr Twitter. Obrigada pelos likes também, Lady Kinko, olha a Mad Girl, Nepo-san, Chopperman, Anderson, Eric Felipe e Peladan. Opa, obrigada pelo follow. Deixa eu só olhar o nome aqui da pessoa. Miko-chan, seja bem-vinda. Espero que você goste da live. Hello. Que look lindíssimo da Paneco. Boa noite. Boa noite. Seja bem-vindo, pessoas. Pera aí, vou ficar entre as maçãs do amor e o algodão doce, já que não tem ninguém. Não tem ninguém mais amoroso e doce do que eu. Ô, louco, hein, Rafael? O Rafael tá na pista, hein, gente? O Rafael tá na pista. Paneco. Sim, o Nepo tá aqui comigo, gente. Ele está na barraquinha do beijo. Tô achando que essa barraca ficou um pouco apertada, Pedro. Desculpa, Nepo. Eu não calculei direito o tamanho da barraca. É, ficou pequenininho. Qualquer coisa ele pode vir aqui pro meu lado também. Cadê depois o beijo na loja? Sim. O beijo... Cadê? O beijo devia estar ligado já. Deixa eu ver aqui. Ah, tá, tava desligado mesmo. Liguei, gente, agora tem a bitoquinha da barraca do beijo. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ela já resgataram. A Lady Kinko vai te dar uma bitoquinha. Ó, escuta. Pronto, tá dando a bitoquinha. É um som que eu coloquei na festa que você não vai estar escutando, mas é um som de beijinho. Ah, eu ouvi aqui. Então, beleza, deixa eu ver. Ai, obrigada, Arlie, pelo Bito. Seja bem-vindo. Olá, hoje olá, todo mundo tá chegando. Não. Hoje o Nepo Atirador vai fazer jus ao seu nome. É hoje. Pega, espantalho. Ih, pegaram, roubaram docinho, hein? Roubaram o docinho que eu vi. Deixa eu ver. Ah, resgataram o pipoquinho. Pera aí, gente. Eu ainda não passei os itens para as pessoas que resgataram aqui, ó. Eu vou colocar as comidinhas, ó. Nós temos aqui maçã do amor, mas quem resgatou foi a pipoquinha. Vou servir a pipoca doce, pode ser? Aqui, ó, o cabeludo normal. Essa aqui é só pipoquinha doce. Aqui, ó, pode pegar, fica à vontade. O São Pedro pediu maçã do amor também. Temos maçã... Nossa, eu escrevi meçã aqui. Tá? A meçã do amor pra você aqui, ó. A meçã do amor. Pronto, é o casno. É o casno. É a meçã e o casno. Ô, louco, a Paneco gostou muito do seu... Ah! Vamos ver. É pipoca quente. Assim? Tem a pipoca do cafezinho também. Tem a maçã do amor do Nepo. Aqui, ó. Nepo, o teu eu vou poder servir certinho, você. Cadê o Jumo? Onde está Jumo? A pipoca do cafezinho. Agora a pipoca salgada. A pipoca... Aqui, ó. Vou deixar tudo aqui, ó. Já servido. E a meçã do amor. Opa, muito obrigada pelo follow, Kitsune. Kitsune 956. Seja bem-vinda. Espero que você goste da live. Bom, gente, então, o que temos para fazer hoje, além de conversar bastante, ver como vocês estão essa semana? Pipoquinha, eu sempre vou ler acabando a leitura, então. Arnock! Muito obrigada! Score 01 é um Feneko Lover. Boa noite, Teto Julinho. Boa noite. Muito obrigada, Arnock. Muito obrigada pelo resub. Seja bem-vindo. Vem me tirar da piscina, gente. Pela live, você com um pouquinho de atraso. Ah, sim, sem problemas, então. Pode ser. É que dessa vez eu coloquei um monte de som, gente. Um monte de som. Aí dá pra me ouvir a live também, só que eu ouço você com atraso. Uhum, pode ser, pode ser. Ixi, mas aí... Aí se eu mutar aqui, vai mutar meu áudio também, então deixa quieto. Eu vou mutar meu microfone pra você, então, pode ser? Ah, pode. Aí, pronto, tá tudo resolvido. Eu até queria bitoca, mas sabe como é... É, a espera de me pescarem. Como assim, Arlie? Você pode na barraca do beijo hoje, gente, vocês podem beijar o nosso Nepo. O nosso our Nepo. Olha só o que eu coloco no contrato dos meus mods, né? Quando alguém virar mod aqui, é isso aqui que acontece. Pipoca quente na... Ó, pipoca. Pipoca quente. Eu sou casado. Já foi casado, já. A Mai pediu, né, em casamento. É isso, Ervinha. Eu até queria bitoca, mas sabe como é? É mesandaram. Nada como maçãs empaladas e caramelizadas. Essas maçãs são ótimas, gente. É muito gostoso. É perfeito pra quebrar o dente. Fefeco que vai ter pra hoje, não lembro que os adesivos fazem em São João. Pois é, então, faz tempo também. Ai, muito obrigada quem gostou da minha roupinha de hoje. Muito obrigada. Tá faltando minha maçã que eu resgatei. Pergunte. Aqui sua maçã, ó. Sua maçã do amor. Sua maçã do amor está aqui, Player Gold. Ok. Alô, piazada. Boa noite, guris. Boa noite, Blacone. Seja bem-vindo. Peraí que eu tô um pouco atrasado. Eu vou descer o chat e olhar só as mensagens de agora. Tá mais fácil. Tô sofrendo que eu comecei a academia e deixei de ser um humano humano funcional. Então, hoje eu fiz exercício também, sabia? Pra pular fogueira, a gente tem que tá, né? Tem que tá tudo certo. Porque se o músculo falhar na hora que você tá pulando a fogueira... Eu não posso pular fogueira. O Nepo não pode... Por que você não pode, Nepo? Você pegar fogo? É, eu sou de palha. A palha, assim, inflama rapidinho. Pega, ladrão! Roubar docinho. Boa, tem que fazer exercício e se hidratar. Sim, é verdade, pessoal. É verdade. Falando nisso, já vou dar um golão aqui. Temos metas novas, pessoal. Próxima meta vai ser de outra live de Fenecacina, pra quem participou da última, que foi domingo. Todos os vídeos já vão estar contando ali. Ali é a primeira meta lá de cima. E a segunda é a meta de subs. Quando a gente chegar a 50 subs, eu vou fazer uma live de mangá ao vivo com vocês. Vai ser super divertido. Todos nós pegamos fogo, Nepo, não se preocupe. Todos nós pegamos fogo, é verdade, é verdade. Boa noite, Neymar, seja bem-vindo. This boy is on fire! Nepo, volta pro Discord mesmo, que não tá dando muito certo eu ficar ouvindo pela live. Ok, não tem problema. É porque dá retorno, eu me confundo todo com a voz. Desculpa. E eu nem falo rápido, né? Eu não paro quieto. A minha voz, que eu falo e depois eu ouço minha própria voz, aí eu... É o bogo. Fica, porque eu vou me caracterizar para São João se eu sempre estou caracterizada de São João? Exatamente, igual o Nepo, gente. O Nepo tá sempre assim. Ok, olha só, gente. O cooldown de pescaria é de 3 minutos. Alguém já resgatou a pescaria? Acho que ainda não, né? Já. Já? Cadê? Quem? Desculpa, perdi. É muito estalinho. Eu falo sobre orçamento. Não, o casamento é casamento caipira, gente. Tem um cenáriozinho. Aí eu vou colocar vocês, vou casar quem quiser fazer o casamento caipira. Uma vez fui pular fogueira e quase queimei as calças novas que eu tava usando aquele dia. Pior coisa que você pode fazer... Eu nunca brinquei assim de pular fogueira. Pior que eu também, não. Acho que nunca me deixaram. Eu até agora eu tô tentando achar a mensagem de quem resgatou a pescaria. Mas vamos lá. Esse aqui é o cenário da pescaria. Pessoal, temos aqui todos os números. Resgatei algodão doce, Regina Kossama. Vamos passar o algodão doce. Ué, eu não trouxe algodão doce aqui. Peraí. Calma. Vou lá buscar. aqui. Nossa, eu entrei no... cena errada, pera. Aqui, pronto. Não. Pular a fogueira parece algo que o Everson Zóio faria. Aqui, aqui, o seu algodão do Ocitang. Obrigada por me avisar, que às vezes sobe muito o chat. Eita! 16, o Neork é o 16. Quem que foi o primeiro? Tá, o Nero então, 16. Vamos lá, vamos lá. Vamos achar o número 16 aqui para puxar. Tantarará. Aê, boa noite, cheguei nessa Josa, minha Filcon, seja bem-vindo. Olá, olá. Eita, agora sim. É um doção, mano. O Nair sempre vai no 16. Por que, Nair? Você tem alguma história? Ó. O que será que vem no 16? Será que vem o sub? Será que vem o sub? Tem um sub escondido aqui, hein, gente? Será que vem o sub? É um saco cheinho de nada. É um saco cheinho de nada. Tem vários, hein, gente? Já vai anotando. Quem tiver aí, ó, prestando atenção pra poder tirar o sub, já anota que 16 não é, ok? Para... F, né? F. F. Agora volta o peixinho, solta o peixinho de volta, que aqui é pesca esportiva. Imagina o primeiro que puxa o sub. Paneco que ignorou meu pedido de casamento caipira. Ih! Paneco não casa, ela tem trauma de casamento. É verdade, ela tem trauma, é verdade. Acho que mesmo se ela quisesse, ela não ia ter coragem. Ela não conseguiria, assim, confiar novamente. Sabe, esses homens de hoje, sabe como é que é? Né, Nepo? Eu tô zoando. O quê? O quê? Oh, o Ervinha está se vingando. Feneko, como não sinto frio, dá vontade de dar uma nadada. Você deixou nadar nessa piscina? Claro, só não pode pegar os prêmios. Estalinho na Paneco. Ah, a Paneco aceitou o estalinho. Pronto, taca estalinho na Paneco. Taca. Ela gosta de coisa que pega fogo mesmo. Ah, se bem que estalinho não pega fogo, eu acho. O quê? Desceu a pescaria? Oi, Eric. É, ele tem cooldown. Você tem que esperar pra poder resgatar a pescaria, tá? São 3 minutos. É só pra dar tempo de puxar o prêmio pra outra pessoa poder puxar em seguida, ok? É engraçado que sempre... ainda é sua nervinha. É verdade, eu também acho, viu? Infiel! Será que a esposa que eu casei vai aparecer? Que eu casei lá na outra live ainda. É isso que eu tava pensando também, senão o negócio vai ficar feio pra você, hein? Vai não, vai não. Eu sou um espantalho comportado. Ah, ok, ok. Pescaria, pescaria. Guazi Rito resgatou 5. Deixa eu ver. Número 5. Peraí que são muitos números, gente. Achei, achei, achei. Tataradam. O que será que vem no número 5? Tem que ser ligeiro. O que será que vem no número 5? Um saco de pancada. Um saco cheio de pancadas pra você, Guazi. Parabéns. Já anota aí, o 5 não é, hein? O número 5 não é, hein? O Nepo vai falar, eu não beijei eles, eles que me beijaram. Exatamente, igual você falou, né, Ervinha? No casamento. Pra quem não viu o casamento da Paneco e do Ervinha, entra claro. Aí no link. Pesca, boa noite, seja bem-vindo também. Eu vi também, vem na mão. É igual hoje, é tarde. Eu não dou em cima das meninas dela, se deram em cima de mim depois de casado. Ah lá, ó, tá vendo? Parece que depois de casado fica pior, na verdade. Só porque eu gastei 500k em divórcio? Nossa. Foi, é muito dinheiro, mano. Deixa eu ver aqui uma coisa. Deixa eu só verificar se a pescaria tá liberada pra mais de uma vez por pessoa. Eu vou limitar, gente, colocar 6 pescas, pode ser? 6 pescas pra cada um. Eu acho que já é mais que suficiente. Depois não tiro nada disso. Nada disso. O Parnak resgatou maçã do amor. Vamos pegar aqui a maçã do amor. Aqui a maçã do amor. Aqui está, Arnok. Essa daqui é a sua. Pega aqui. Ó, que delícia. Eu também concordo com o Job. O que o Job falou? Acho que 3 tá ótimo. 6 pesca. Nossa, coloquei muito, gente. Pera aí, então. Vou diminuir. Eu não entendo muito de estatística. Pronto, limitei pra 3, hein? Maçã, sim! Maçã do amor! Gente, eu adoro coisas doces. Eu não sei vocês. Vocês preferem doce ou salgado? Depende. Na festa junina eu prefiro mais salgado. É, eu acho que quando eu tô com fome eu prefiro salgada. E quando tá... quando eu tô cheia, aí eu como um monte de doces. É assim. Pega, ladrão! Pega! Pega, ladrão! Roubaram os docinhos. Lembrei que quando eu era pequena eu não gostava de fazer as pintinhas na cara. Daí eu virava um Naruto e saia correndo e tacava estalinho na fogueira, sei lá o que eu tinha. E, Jimmy, eu nunca gostei desse lance das sardinhas, porque eu tenho sardinhas. Todo mundo quer ir pro céu, mas ninguém quer morrer. Tá participando, mas quem sabe, né? É muito arcaico, eu prefiro falar Fefeco. Feneko, gente, o Feneko. A minha pipoquinha ficou lá atrás. Ai, Rick, desculpa, eu não tinha visto. Oh my god. Então, pode ter pipoca doce? Aqui, ó, pipoca doce pra você, Rick. Essa aqui, tô. Pega aqui, pega aqui. Eita, aí, pegou. Ô, mano, Nepo pescou 19. Você pescou 19, Nepo? Nepo é rápido agora, hein? Vamos ver o que vai ser. Tadadadam. Eu juro que eu não sei de nada. Claro, não me contou nada. Não contei nada, gente. Na verdade, eu chamei ele e daí eu só botei ele aqui mesmo. Foi assim. Coitado do Nepo. Você pediu 19? Sim, sim. Ok. 19 é esse aqui, pessoal. Tadadadã. Outro saco de pancada! Saco de pancada pra você, né? Pra você descontar sua raiva. Que eu sei que você tem muita raiva dentro de si, principalmente quando você joga. Quando você jogar Cuphead. Inclusive, a gente tem que jogar Cuphead um dia juntos. Vamos. Sim. A gente tem que descobrir. Carregar. Você que vai ter que me carregar. Eu vou ser um fator dificultador do jogo, sabe? Jogando de 2 dá pra... Dá pra reviver quando morre, só tem que acertar o pulo na hora certa. Ah, é verdade, é tipo um parry, né? Como que fala isso? É parry? Parry. Quando eu era pequena, eu sei que não cresci muito mais calma. Estourava essa linha na mão e na boca, bons tempos. Gente, coragem está lá na boca. Minha nossa, tá dando fome, sim. Vamos lá, quero minha bitoquinha. Cook, você resgatou a bitoquinha? Deixa eu ver. Nossa, gente, eu tenho que colocar algum sinalizador pra eu saber quando tem alguma coisa assim. Ah, agora eu entendi! Agora eu também não entendi. Agora todas as peças se encaixaram. Eu estou entendendo tudo agora. Eu vou ficar de olhos abertos. O cara pediu escravo, exatamente. Encerrado, meu caro Watson. O Nepo, ele é mod aqui, gente. Ele é meu escravo. Quer dizer, meu mod. Agora tudo vai mudar. Se resgatou o bitoquinha, me avisa. A graça é fazer as sardinhas, mas muita garota não fazia. Mas todos os garotos colocavam bigode falso, usando caneta preta e pintavam o dente. Nepo, você chegou a fazer isso, mano? Pintar o dente e fazer bigodinho? Eu nunca. Sério? Você nunca? Não acredito. Não, eu fui uma vez só, mas eu fui só vestido com a roupa de camisa xadrez, a calça e o chapéu. Ah, entendi. Mas fazer bigode nunca. Sei. Eu já fiz papel de menininho também nessas coisas de escola, sabe? Quando tem as danças. Peraí. A Cookie resgatou a bitoquinha, hein? Vamos lá, vai a bitoquinha. Ué, o Guazi resgatou errado. Guazi resgatou errado. Peraí, pescaria 24 da Lady Kinko. Coragem, aquele não estaria direito. Eita, a música parou, para não. Oh, Acabou a música. Eita, Lelê. Vou ver se eu coloco outra aqui. Tá difícil de achar uma música de festa junina sem ser com copyright, pessoal. Ah, deixa. Provavelmente já perdemos o... já perdemos o VOD mesmo. Vou colocar essa daqui por enquanto. Casou com o número 9. Casou com o número 9, exatamente. Quem será, hein? Mas, ó, pescaria. Pescaria da Lady. Nossa, a música não começou, gente. Cadê? Tá mutado? É, Nepo faz a música. Ai, vai. Não posso cantar. Pode, se quiser, pode. Ai, Nepo. Tá, número 24, 24 e 24. Mas eu canto tão mal. Aqui, vou retirar o 24, hein? O que será que vem no peixe 24? O que será? Uma sacola de vento! Vento estocado, gente! Tá aqui o seu prêmio! Nepo. Alguém mandou TTS no vídeo aqui. Anota aí, 24 não é também, pra quem quiser. Quem quiser faturar um sub hoje, hein? Tem um sub misturado aqui. Nepo. Oi, Feneko, opa, me passa um quintão, pois quem tá se fio aliado, seja bem-vindo. Infelizmente não tem quintão aqui. Que música eu cantaria? Opa. Tem que cantar o meu pinguilim. Vocês sabiam que essa música é do Sandy Junior? Muita gente não sabia disso. Eu tive uma ideia genial para um desenho. Deixa pro próximo ano. Nossa, Arpinha, começa agora, mana. Não para de desenhar, não. Feneko, se você colocou um subir grátis. Mas a minha voz é feia pra cantar. Mas não tem problema. A gente canta pela diversão. Ai, coitado. 100 bitos, cadê? Quem que mandou 100 bitos? Ah, eu achei que era assim. Agora é o encolhedor instantâneo. Vamos encolher! Oh, não! Eu vou encolher! É bom que daí vocês vão ver todo vestidinho, ó. Pronto, mini Feneko. Daqui a pouquinho eu canto. Daqui a pouco ele canta, gente. Ah, tá. Eu já tava falando pra gente... É uma festa junina, ninguém tá avaliando o Nepo. Ó, o Guazi falou que ninguém tá avaliando o Nepo. Uma festa junina. Opa, pescaria, o tanque tirou o número 29. 29. Tá. Oh, que será? Número 29. Chat só com emoji por 1 minuto. Cadê? Nem sei ligar isso aqui, pera. Ai, meu Deus. Ah, o shopping já ligou. Agora é só com emoji, galera. Cuidado pra não repetir os números, hein, pessoal. Cuidado. A Ângela resgatou o furo. Pera aí, vamos voltar aqui. Vai ser um mini furo, pode ser? Mini furito. Tchau. Estalinhos. Pronto, já tô com... O bigode tem que ser gigante, né? Pera aí. Pronto, o bigodon. Vocês estão vendo o bigodon aqui? Os TV na minha live me chamam de furo. Eu tenho cara de furo pra vocês. Eu tenho cara de furo, hein? Furo essa mamacita. A tal da mamacita, né? Mamacita. Não, essa história foi meu amigo que me contou que ele foi pra igreja dele em missão lá, que essas igrejas que viajam o país. Aí foi pro México em missão. Nossa. Aí ele que me contou que mamacita tem outro contexto. Que depende do país que é, tem esse contexto. Eita, então é uma coisa que, tipo, não é todo mundo que sabe, né? Tem que ser alguém de lá pra saber. Ele disse que chamou uma mulher lá de mamacita, ela ficou meio brava com ele. Já pensou? Que vergonha! Ainda mais em missão, assim, essas coisas. Sim, não podia. Aí chamou ela de mamacita, depois eles conversaram, ficaram tudo certo, mas... Entendi. Que vergonha. Alguém resgatou casamento? Eu tô ficando confusa aqui. Algodão doce do Anderson. Vamos tirar o algodão doce aqui. Eu tiro do chão mesmo. Tá. Aqui está seu algodão doce. Nem consigo segurar, ó, pra você, Anderson. Eu mandei lá em cima. Foi o Monster Player vinha. Ah, acabei de achar. Ok. Vamos pro casamento, gente. Vamos pro casamento. Tantarará. Eita, aqui o Nepo não tá aparecendo. Pera aí, só vou adicionar ele. Porque, né, tem que ter testemunha no casório. Ah, ele tá aqui atrás. Vou deixar aqui do lado. Uma maçã do amor. É o Monster. É o Monster e o Ervinha. Então vamos tirar essa daqui e colocar dois noivinhos, né? Tadadadá. N. Kant Neorquilove. Obrigada pelo pito. M. Kant. Ué, eu preciso cantar? Com quem será? Eu não sei o que cantar. Peraí, esse é do Ervinha. Cadê o outro nome? Ué, os dois nomes estão iguais. Peraí. Olha aqui. Monster. Tá certo, é assim que escreve, né? Ervinha, tchutchu. Senhor moço, você aceita? Dupla M. Dupla Araçou. Ara. Hoje é dia de ara. Ervinha. Senhor moço, você aceita o Monster como seu fiel companheiro neste casamento caipira? Tararara, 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 tararara. A Fena Caipira, sim, é bem isso mesmo. Nunca negaria. Ótimo, estão oficialmente casados. Neorquelo que taca arroz. Taca arroz, sim. Ai, já tá na hora de eu crescer, né? Já tô pequena por muito tempo. Vou só dar play aqui. Que tá rolando? Um monte de coisa. Agora eu vou na ordem, ó. Bitoquinha! O Ângelus deu bitoquinha no Nepo, peraí. Só vou crescer, pra poder ver isso melhor de perto. Nepo, não vai escapar não, você tá muito pro canto aí, Nepo. Volta, Nepo. Aqui, Ângelos, ó, beijinho. Eu não ouço. Coitado. A bitaquinha é tipo, assim. Vem aqui, seu galã. Só que um pouco mais cartoon, né? Vem aqui, seu galão. Narpes com o número 2. Galão. É galão de água ou galão de galo? Galão, hein? Galão, galão. Vem aqui, seu galão. Pera, que número que foi? Gente, eu sempre fico me distraindo, desculpa. Por falar em galo... 2. Mudou gente aqui agora do lado da minha casa. E os caras têm um galo de estimação. É sério? Meu Deus, ele deve ficar cantando o dia inteiro. Eu tinha, aí, meus vizinhos tinham. Aí de madrugada, uma hora, 2 horas da manhã, ele começa a cantar. É assim mesmo. Eu sempre achei que galo cantava de manhã. Só que daí, depois que eu morei perto, eu descobri que eles cantam, tipo, no fim da tarde, 3 horas da manhã, 5 horas da manhã, sabe? Tipo, não tem um horário, assim, muito certinho. Aqui, o número 2. Peraí. Por que que eu tô selecionado o Nepo junto? Calma, Nepo, calma. Aqui, ó. Depois o ranker já resgatou 23, já fica aí na tela. Já ficou... Ok, aqui, vou cá. Número 2. Tadá! Você tirou o plástico bolha, né? Pra você brincar o resto da festa de ficar estourando as bolinhas. Então o número 2 também não é, hein? Agora o ranker resgatou o número 23, isso? Ok. Oi, Golpe, boa noite. Oi, Golpe, seja bem-vindo. Olá, olá. Torta com sorvete. 23, que será? Que será? Será que é no 23? Oh, Outro saco de pancada. Anker, você ganhou um saco de pancada. Vai você descontar toda a sua raiva, todo o seu hate, todos os jogos. Ó, 23 também não é, anota aí, hein? Ah, eu queria esse prêmio. Alan, eu sabia que o Erwin ia gostar dessa ideia. Vamos vender plástico bolha só pra diversão, pra uso... Como é que fala? Uso recreativo. Ai, muito bom, muito bom. Vocês estão gostando desse talinho? Eu vou jogar uns também. A Camila ainda lembra do RP de texto? É complicado. Pega, ladrão! Ih, hoje nos roubou. Pega, ladrão! Algodão doce pro DW Victor. Olha aqui, DW. Vou te servir aqui. Está aqui um algodão doce pra você. Aqui, ó. Pega aqui. Pega. Tem que estender a mão. Aí. Então. Eu nunca esqueci nem seu Jorge, gente, que plot foi esse? Ah, pessoal, o Jop tá me lembrando aí de pedir pra vocês irem lá dar like e dar retweet no Twitch sobre a live, porque muita gente não sabe que a live começou já, o que tá tendo hoje. Então, se vocês fizerem isso, me ajuda bastante no alcance. Vou agradecer aqui os retweets já, Monster, Elvio, Cabeludo, Jotarion sem H... Haruhito, Ervinha de Tang, Lady King Cole, Only a Merge Girl, Jopman, Anderson e VTuber BR Twitter. Obrigada, pessoal. Teve retweet com comentário que é do Jotarion também. Muito obrigada. Até falou a barraca do beijo do Nepo, hein? Tava sendo a maior propaganda. Obrigada, do Jotarion. E obrigada pelos likes também, Ricky, Arnock, Neor, Elvio, Monster, Jotarion, Eiti, Haruhito, Cabeludo, Rafael Costa, Ervinha, Cafezinho, Lady Kinkou, Olha, Mad Girl, Nepo, que já tá aqui, Jopelman, Anderson, Eric Felipe e Peladão. Obrigada, pessoal. Obrigada mesmo. Vai lá, Paneco, número 13. Número 13! Ué, o Nepo vai gastar todas as pescarias dele, peraí. Ah, eu vou... Aproveita. Quem sabe eu ganho, né? Quem sabe? Nossa, o Nepo é muito... Gente, o Nepo é muito de um apostador. Ele é tipo, sabe aquele cara que é experiente, que já sabe exatamente o que fazer? É isso. Número 13, então. Número 13. Tantararã. Você tirou uma mega oferenda da Paneco. Parabéns. Que sentido você colocar essa mega oferenda no 13? Está no 13, a mega oferenda. Vai começar. Vejam a animação da Paneco. Essa é uma animação especial, gente, quando tem donate de 6 reais ou 66 bitos. Quer dizer, 6 reais e 66 centavos, tipo 666, ou 66 bitos. Nepo virou oferenda. Não, não, ele tirou a oferenda na pescaria. Tipo, o prêmio dele foi a oferenda. Obrigada pelo follow, Sensei Cumplice, muito obrigada. Seja bem-vindo, espero que você goste da live. Hoje é uma live especial de festa junina. Temático. Opa, o algodão doce pra Camila. Aqui, ó, Camila. Teu algodão doce. Aqui, ó. Ó, oh, bem grandão pra você aproveitar. Feneko, me dá um algodão doce, uhul. Cadê minha pipoca, Fê? Ai, Jesus, vou te servir a pipoca agora. Vou te dar uma pipoca. Cadê a pipoca salgada? Não tô achando, mas perdi. Te dá a pipoca doce. Tô contando com esse resgate. Você gosta de pipoca? Você disse. Você falou em pipoca. Aqui, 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 Angelus. Tome, tome. Agora tem que ver onde é que eu coloquei a pipoca salgada, mano. Eu vou trazer outra, não tem problema. Que às vezes acaba os recursos, sabe? Mas a gente traz de volta, não tem problema. Aqui, ó. Uma doce também, pra quem quiser. Aí, Feneko, certeza que essa pipoca tá boa? Esse diabo em cima, sei lá. É que a doce, ela tem altos corantes, né, mano? Seja bem-vindo! Espero que você goste da live. Obrigada pelo follow. Boneca Paneco, me responde como se eu gosto de salsicha ou não. Ela não gostou da oferenda, hein, mano? Mano, tem que dizer que, estrategicamente, Feneko começa com F e F é a sexta letra do alfabeto, então talvez... Nossa, o Eric tá, tipo, muito calculando as chances dele de ganhar na pescaria. Aí, pescaria, o Tang resgatou. É o número 18. Tá. Peraí, peraí. Nossa, essa música. Essa música tá aleatória, tá, gente, ó. Número... Não, peraí, esse é o 17, cadê o 18? Aqui, o 18. O Tchaikovsky casou com o número 3. Ah, Tchaikovsky, não! Você resgatou o casamento! Como que pesca, Feneko? É assim, você escolhe um número e escreve ele aí a hora que você for resgatar. O resgate da pescaria tem 3 minutos de cooldown, só pra gente ter o tempo de tirar aqui certinho e poder mostrar, tá bom? Mas agora vai, número 18, hein? Pro Tang. Eita, nós! É o Picão Verde! É o Mega Ultra! Eu pesquei uma vez só, mas não consigo resgatar uma segunda. Então, Guazi, agora eu deixei aberto pra ter 3 pescarias por pessoa. Esse é o Mega, o Ultra Picão Verde, pessoal, olha só. Parabéns, Tang, parabéns. Pra quem não conhece, gente, o Picão Verde é um peixe... Tá, e ele está no Stardew Valley. Eu conheci esse peixe por causa do jogo Stardew Valley, quando o Nepo tava jogando. E daí quando ele falou, ah, tem que pegar o Picão Verde, aí a gente ficou, Picão quê? Então número 18 vocês já sabem. Uma vez na pescaria, em festa normal, eu ganhei um saco de feijão. Ai, mano, eu já ganhei cada absurdo. Muita coisa ruim. Eu já ganhei um papel higiênico, você acredita? Um rolo de papel higiênico. Eu achava que ia estar no 24 e não. Gelatina vencida. Nossa, gelatina vencida, assim. Que tipo, a pessoa leva a prenda e daí, tipo, pega o que tá na dispensa, assim, qualquer coisa. E daí tá vencido já. Que dó. Nossa, eu lembro uma vez que eu tava na escola, o prêmio ia ser uma passagem de Maria Fumaça. Nossa. Aí teve uma sala que todo mundo comprou um engradado de cerveja. Bem, criança, né? Nossa. Segunda série. Todo mundo comprou cerveja e levou pra escola. Porque a cerveja era o que dava mais ponto. Ah, entendi. É, faz sentido. Opa, eles não tinham muita noção, né? Pedir cerveja pra criança. Pois é. Ana, vou te servir sua pipoquinha. Vou servir aqui uma pipoca salgada. Aqui, ó, aqui. Tome, tome. Pega aqui. Tem que pegar aqui, ó. Põe o dedinho aqui. Isto. Tó. Aqui, ó. Eita, quer pescar o coração da Feneko? Brincadeira, número 1, por favor. Ok, ok. Número 1 da pescaria. Ah, Feneko não ia colocar no 1. Será? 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 Eu sou meio louca, sabe? 1 saco cheinho de nada. Parabéns pelo seu prêmio, Orbinha. Meu Deus, senti mais, obrigada. Que vocês estão gostando. Deu o maior trabalho pra montar. Ficou muito legal. Eu só vou em festa junina pra cachorro quente e maçã do amor. Aí, Draco, a gente tem maçã do amor hoje. Aqui, ó. Tadá, maçã do amor, coisa mais linda. Vou deixar aqui pro próximo que resgatar. Um saquinho de paradoxo, exatamente. Aquele cachorro quente agora. Cachorro quente. Muito bom mesmo. Melhor prêmio que eu já ganhei em uma pescaria foi peixe vivo falso. É, como assim peixe vivo falso? Vivo falso. Mr. Hunter, seja bem-vindo! Oi, oi! Seja... Oh, galera, mas chegando aí, sejam todos muito bem-vindos, pessoal. Live temática hoje, pra quem não me conhece, eu sou a Feneko, eu faço lives de desenho aqui junto comigo, ali na barraquinha do beijo, ó, tem o Nepo-san. Vou até dar SO aqui no Nepo-san. Pra vocês visitarem o canal dele, ele é um espantalho. Eu adoro as lives dele. E é muito legal, vocês vão ter que conhecer. Vocês vão ter que conhecer, o canal dele é tipo temático de fazendinha. É muito legal. Ah, e pra lembrar das metas também, vai ter Fenecassinão, hein, de novo. Quando a gente bater a primeira meta, que é aquela lá, coloquei hoje, hein. Meta de beats, todos os beats que vocês mandarem já vai tá valendo. E a segunda é a meta de subs, tá? Quando a gente bater a marca de 50 subs, aqui em sequência... Eu vou fazer uma live de aprendiz de mangaka. Vou fazer mangá ao vivo com vocês em live também. E vocês vão poder opinar na história. Ui, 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 a live está linda. Muito obrigada, Mr. Hunter. Deu um trabalho, nossa. Nossa, quase tarde inteira pra fazer. Mas tá tudo bem. Vale a pena, vale a pena. E que se apertar, você se mexe igual um peixe mesmo. Ah, entendi. É tipo aqueles... Eu tinha um que você colocava na água... E daí o rabinho dele, tipo, tinha um pezinho, assim. E daí ele meio que nadava sozinho, sabe? Tipo, com o próprio peso do rabinho, assim. É muito legal. Melhor prêmio que eu já ganhei é um pandeiro. Eu adorei. Essas coisas de colocar em água, que tipo, tinha uma que era sereia, outra que era um sapo. Era pequenininho, você colocava na água, ficava grandão. Ai, sei. Eles são meio molengas, né? Não. Não? Ah, então eu tô confundindo. Não são, é. São, é tipo são. Uma borracha. Uhum. Já vi desses daí também. Hora do tapão no roteador. É tipo um peixe. Oi, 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 Gilgamesh, seja bem-vindo. Nepo, mostra o picão verde aí. Ó, o Gilgamesh já perdeu, Nepo. O Gilgamesh já perdeu. Aí, o Nepo pescou o número 4. Meu último. O último, hein? É pra sorte, hein? Que será, que será, que será? Eu nem falei pra ele não ter spoiler. É um saco cheinho de nada. Mais um. Ixi, ixi. Sinto muito, Nepo, não foi dessa vez. Foi tapeado. Cadê o Guazi? Guazi, você conseguiu jogar de novo o da pescaria? Tenta atualizar seu browser, que eu acho que ele tá bugado. Se o saco tá cheio, como pode ter nada? É o saquinho do paradoxo. A moeda do canal da Mari se chama nada. É verdade? Eu nunca reparei nisso. Nossa. Sou tipo, sei lá, 60 nadinhas. Eu ia querer meus tazos de volta, Juanip. Claro que não, Juan. Essa faz parte da brincadeira, entendeu? Você tem que chutar o número entre de 1 a 30, ok? E daí a gente vai tirar a sorte aqui, ó. Se você conseguiu adivinhar ou não. Estalinho neles, vai. Estalinho neles. Brincadeira, se ferrar. A única coisa que ganhei foi o coador de macarrão de plástico. Derreteu quando eu tentei fazer macarrão. Que horror! Que horror! Me sentiria lesado e tapeado. Foi que eu não consegui resgatar. E agora? Ué, Eric, tenta atualizar também a sua página. Atualizem, gente, porque antes só podia jogar uma vez. Aí eu abri pra ter mais... 2 vezes, então ficou 3 vezes no total pra cada um, tá? Lhe ofereço uma fogueira bem linda pra você, Mimi. Ixi, a boneca não quis. Se bem que ela adora botar fogo nas coisas, tô até com medo aqui, ó. Bora geral resgatar está linda na mesma hora, vai ficar... Eu quero pescar. Será que diminui o tempo? Eu tenho medo de diminuir e acumular, sabe? Opa, algodão doce pra Ana. Aqui, ó. Aqui. Algodão doce pra Ana aqui, ó. Bem rosinha, bem bonitinho pra você. Pega aqui, pega aqui. Pronto. Sim, mas pode ir de novo. A crush não aparece aqui pra eu pedir ela em casamento? Pois é, já pensou? Tem que chamar ela. Manda mensagem, né, pô? E eu vou fazer igual a tia faz. E aí, né? E as namoradinhas? Eu tenho vergonha. Quando é sério, a gente tem vergonha, né? Quando é zoeira, a gente fala na boa. Não, meu prêmio que eu mais ganhei foi flauta. Um dia eu ganhei 15 flautas. Coitados dos meus familiares. Nossa, 15 flautas? Meu Deus, como assim? Só tinha flauta no negócio. O pai da criança que deu a... Aprenda é tipo o dono da fábrica de flauta, tá ligado? A Camila pediu maçã. Aqui é a maçã, ó. Já tá no jeito aqui. A maçã. Essa daqui é a maçã do amor. Aqui, Camila. Pega aqui. Pronto, pronto. Me viu uma maçã e o... Deu pescado ou pedido alguém em casamento? Não dá pra fazer os dois? Que carinhosa. Falou um carinha com um taco de beisebol. Eu acho que ela não vai vir na live. Ela tá ocupada. Ah, entendi, entendi. É. Daí é complicado mesmo. Será que ela não vem depois? Seria legal. Punk na Paneco. Ih! We live in a society. Faz outra live de revelação. Ai, verdade, boa ideia. É outra crush. Depois a gente corrige. Sim, resgataram 28, resgataram 28. Vamos ver aqui. Vim. Aqui, ó, o TW Victor resgatou pescaria 28. Ih, não tô desesperado, não. Aqui, ó. Tantararã. Que será? Que será? Que será? Parabéns, CW Victor! Você ganhou um sub! Você ganhou um sub! Parabéns, parabéns, parabéns! Aê! Ele achou o sub escondido! Ele achou! Parabéns! TWVICT0R. Caraca! Fenocoloverdjop underscore main gifted attire um súbito TWVICT0R. They have given 8 gift subs in the tenant. Agora vai ficar só pela zoeira, porque tem coisas ainda que... Tem coisa repetida também, só que tem coisas que vocês não viram ainda. Então continuem resgatando pra ver o que vai acontecer. Coitado, o Gilgamesh já perdeu o picão verde. Ele pode tentar pescar de novo. É verdade. É que eu posso casar com o Zhongli do queijo empate? Pode, ué. Por que não, não é mesmo? Então vamos, bora pro casamento agora. Casamento. Peraí, eu vou mudar a música, eu vou colocar... Aquela música da fazendinha. É esse aqui? Eu nem sei, gente. Espero que seja. Aqui é do Budia. Ah, eu vou colocar só Camila pra ficar mais curtinho. Nossa, tá uma bagunça aqui. Bom dia! Como que se escreve o nome dele? É Zhongli, assim? Zhongli. Deixa eu olhar de novo aqui, ó. Pedir casamento. Zhongli, é assim mesmo. Então vamos pro casamento. Essa música é legal, sim, eu também acho. Existe tentar um negócio, não vai disso. Zhongli, Zhongli. Ah, o H tá certo, né? Tá, tá. Está ali nela. Vai, vai. Vamos pro casamento agora. Depois eu coloco a música de novo. Camila-chan, você aceita este moço bonito, o Zhongli do Genshin Impact, como seu esposo? Como seu homem? Neste casamento caipira? Caipira! Eu esqueço. Pior que eu já falo meio caipira. Aceitas, Camila? Responda. Feneko, me casa com o Cani, please. Ok. A Camila não deu resposta, hein? Tô com dúvidas. Vai tomar um fora? Vai deixar o Zhongli no altar, Camila? Que isso? Meus votos, querido Rex Lápis Morax. No momento em que eu te vi, me apaixonei. Viverei para sempre com você, não importa o nome que você use. Eu te amo, Zhongli. Aceito. Uhul! Vamos colocar agora o Gilgamesh e a Ganho. Eu nem conheço, desculpe. Ué, não foi? Peraí, que os nomes aqui estão trocados. Assim, né? Tá certo, tá certo. Gilgamesh, você aceita ganhou com a sua legítima esposa. Tá errado o nome. Tá errado o nome? Oh, não! Mas eu copiei igualzinho, cadê? Não, é que tava caminhando, você colocou agora. Ah, tá, coloquei. Deu tempo, deu tempo. Tarará. Aê, tá parecendo que estamos casados. Ficou parecendo mesmo, que horror. Eu acho que o pior foi a reação da Camila. Que horror. Ai, muito bom. Tô só no aguardo do Guara aparecer aqui, gente. Houveram promessas, sabe? Houveram. Mas que promessa? Promessa de que ele viria hoje. Vai ter casamento dele. É, agora casamento com quem? Pois é. Aí fica de surpresa aí. Ar, ar. Ar, ar. É meu padrinho de casamento. Agora eu quero ver quem é que vai casar. Bom dia. Nepo é o padrinho de todos os casamentos. Sim, gente, ele é o testemunho. O sol já nasce lá na fazendinha. Acorda o bezerro e a vaquinha. E já cocoricó, dona galinha. O resto eu não sei. Nossa, tem coisa. Estou morrendo. Mão pra cima. Ai, desculpa, eu tô rindo muito. E Vivi, seja bem-vinda. Como você está? Oi, obrigada pelo follow. Eu acho que é bem-vinda. Se não for, por favor, me corrija, tá? Eita, por que tem essa música? Não, eu vou chorar. Pronto, uma hora de... Essa tem copyright, com certeza. Eita, bom caro Eric. Ah, peraí, já foi pescaria, hein? A Midori, a Midori Maia resgatou. Vamos ver o que tem no 30. Tantararã. O que vai ter? O que vai ter no 30? Tantararã. Um saco de vento! Olha! Qual que é a diferença de um saco de nada e um saco de vento? Pois é, então... é a cor e o nome, só. Não tem muita diferença, não. Eu só pensei em variante, só. Uma hora de festa junina genética? Como assim genética? Frenética. Um saco de nada tem nada e de vento tem vento. É, realmente, é verdade, é verdade. É, tá explicado, ó. Tá explicado. Nesse saco de vento você envia Correios ou Sedex. Aí ele vai voando. Bora estocar vento, sim. É com a mais nova tecnologia. Foi desenvolvida nos últimos anos isso aqui, gente, só. Opa, Bitoquinha! Eu não tenho medo. Bitoquinha! Mas no nada tem ar também, porque tem ar em todo lugar. Até no vácuo? No vácuo tem ar. Que pra mim, se você embalou o saco a vácuo. Temos. Peraí, vamos por ordem então. Bitoquinha, hein? Bitoquinha. Já miseria acaba de raiva com 2 viewers. É raid! É raid, pessoal! Sejam todos bem-vindos ao Arraiá! Hoje é live temática de festa junina, tem um monte de resgate, aproveitem! Sejam todos muito bem-vindos! Obrigada, James! Muito obrigada, arigato! Vamos por ordem agora! Raid funciona como? É assim, que, quando outra pessoa que já tá fazendo stream antes, ela manda o público pra cá, porque ela tá fechando, tá bom? Mas vamos por ordem aqui, vai, ó. Muito obrigada pelo follow. Dunker Hawks também, seja bem-vindo. Deixa eu ver, peraí, pediram bitoquinha, hein? Tigo vai dar bitoquinha no Nepo agora. Escutem a bitoquinha. Pronto, barraquinha do beijo. Agora pedir em casamento, deixa eu ver. A Noemi pediu Zhongli e de universo alternativo. Ok, ok, vamos fazer o casamento. Noemi e outro Zhongli, pode ser. Assim, outro Zhongli. Tá, vou agora é pra pôr a música de casamento. Noemi, você aceita Zhongli como teu esposo? Neste casamento caipira para a eternidade. Até que alguém não queira mais. Ai, que maldade, né? Até que a morte os separe. Sim, claro! Estão casados, marido e mulher. Ok, podemos voltar com a música agora. Ai, que merda, como você tá saudade. Sejam todos bem-vindos aqui, Mera. Oi, Denise. Cadê o cara pra eu casar com ele? Pois é, tô esperando ele chegar também. De noivo tá atrasado. Ai, vai que essa festa tá bom demais. Da conta sou. Eu também tô achando, Black. E aí, Camila vai deixar? Tá, tá. Agora maçã do amor pro Moki Modraus. Maçã do amor, maçã do amor. Essa aqui é a maçã, tá? É a maçã do amor. Toma, Moquimo, essa é pra você. Neco, agora eu percebi uma coisa. Ah. Tem a pipoquinha que é do chat pra resgatar pra comprar pipoca. E tem o som da pipoca. Ué, não, aquele lá é o estalinho. É tipo um bombinho. O pipoca que fala, você disse pipoca? Ah, sim, verdade, verdade. Tem um resgate do videozinho, né? Agora é pescadinha. Agora eu entendi, achei que era edição tipo só o som, sabe? Aí eu fiquei bugado. Carinha. Aqui, ó, 21, 21. Tantararão. Que será que vem no 21? Será que vem no 21? Chat somente com emotes por um minuto. Tá providenciado, hein, Rick? Meu coração. Vai dar copyright essas músicas tudo. Bem pequenininho. Oi. Vou ver se eu acho outra playlist. Vou tocar a mesma de antes. Só emote. Ué, só emote, mas você tá escrevendo. Algumas pessoas estão escrevendo. What the fuck? Como assim, gente? Que bip não é ativado pelo... Acho que bip sub não é ativado. Sério, eu não sabia! Nossa, que privilegiado! Acho que sub é, não, mas VIP não. VIP pode. Quem tem VIP pode escrever no chat essa emoji. Ah, entendi. Aí, galera, vocês entenderam, né? Vocês sabem quem que tem VIP aqui no canal? Quem que deu sub lá no comecinho das minhas lives? Quem teve quase save? Todo mundo. Quase todos os presentes aqui, ainda bem, né? VIP mod pode, sucuma. Que maldade, eles ainda esfregam na cara mesmo. Pronto, já deu, gente. Vou voltar ao chat normal. Pronto, vocês podem escrever agora, pessoal. Pessoal, eu esqueço de falar assim, igual falam aqui na minha cidade. Qual sotaque daí? O pessoal da sua cidade também é um pouco caipira, né? Aqui não chega a ser tanto. Um pouquinho, mas pro interior já é mais. Aham. Uhum. Aqui é bem... Caipirinha. Caipirinha, caipirinha. Uou, ah. A live é até que horas hoje, Feneko? Acredito que até, assim, no máximo 11, no máximo. Sucumba burguesia. Hoje é live especial. É, hoje é live especial. Hoje a gente vai poder conversar. Eu sou com uma burguesinha. Obrigada pelos 5 bits, Anker. Que bom que vocês estão gostando. Ó, todos os vídeos que vocês mandarem já vai entrar ali pra meta, viu? Tem meta de Fenecacina 1. Pra quem viu a minha live especial de Fenecacina, sabe que é muito bom. E daí a gente vai marcar outra quando a gente bater a meta, ok? Então quando a gente chegar até o final, vai dar bom. E também tem meta de subs, viu? Se você quer ajudar o canal, se você tem o Prime da Amazon e ainda não gastou... O monstro roubou docinho, pega ladrão! Pega ladrão! Enfim, se você ainda tem Prime e ainda não usou ele com ninguém esse mês, você pode me dar um subprime de graça. Eu ficaria muito feliz, muito honrada. Quando a gente chegar a 50 subs acumulados, eu vou fazer uma live especial de aprendiz de mangaká. Eu vou fazer um mangá ao vivo com vocês e a gente vai escolher como que vai ser o decorrer da história, beleza? Como que joga esta lã? Então, Ink, embaixo aí do chat tem um símbolozinho cor-de-rosa com um fenequinho colorido, que são os fenecotazes. Clica lá e clica no estalinho. Aí você pode gastar os seus pontos para poder resgatar o estalinho. Eu posso apertar aqui também, ó. Quanto tempo de cooldown pro Bonk? Pro Bonk? Boa pergunta. Eu não me lembro, acho que é 1 minuto só. Tem que ser uma capivara fofa, mas ser ignorado, que mundo cruel. Como assim, Evinha? Não. Vai treinando pra desenhar nos quadrinhos. Ah, quadradinho. Sim, Cookie. Sim, sim. Na verdade, eu fiz curso de mangá. Daí eu tenho algumas técnicas pra poder desenhar nos quadradinhos. Cadê o rojão? Oh. Ixi, estamos sem rojão hoje. É pros... Rojão é proibido. É verdade. É muito cruel com os animais. Muito cruel com os animais. É só o estalinho mesmo. Cadê o Rogers? Eu que te pergunto, cadê o Rogers? Quem é Rogers? Assusta cachorro. Sério, tipo, alguns cachorros ficam de boa, mas tem outros que sofrem muito. Eu até participei de uma votação aqui na minha cidade, sabia? Pra poder proibir rojão, tipo, daqueles que são mais barulhentos, assim. Só que... Ah, o vereador enrolou a gente. A gente ia ganhar, sabe? Mas daí ele deu uma enrolada, ficou pro ano que vem, depois pro outro. Aí, tipo, um belo dia, ele cancelou tudo. Neco, diga os fins dessa live enquanto eu desenho meu terceiro desenho do Dia da Arte. Opa, aí sim! Aliás, pessoal... Vocês sabem que essa semana vai ter bastante coisa diferente, né? Vai ter live especial também no sábado, tá? Olha só, esse é o cronograma da live. Olha só, estamos na quinta-feira, festa junina. Sábado tem dia da arte, vocês podem enviar suas artes no Discord. Quem ainda não participa do Discord, sinta-se à vontade para entrar. A comunidade é muito legal, vocês serão muito bem recebidos. Vocês podem ler as regrinhas e mandar suas artes lá no canal Dia da Arte, tá bom? E vale mandar música também, vale mandar vídeos, edições, até meme tá valendo. E o tema é personagens feitos por você mesmo. Mas se sair também não tem problema. 15 horas, será que eu vou estar acordado? Bota o despertador, Ervinha! Mas que negócio é esse de ficar dormindo até 3 horas da tarde? Hein? Hein? Já criei o meu. Não dei spoiler já, é um homem invisível. Exatamente. O Nepo falou que vai participar, gente, do Dia da Arte. Ele vai enviar o homem invisível. Tô esperando. Não aguardo, hein, Nepo. Já enviou? Aqui, ó. E domingo vai ter collab, viu? De Gartic. Venham, venham. Vai ser 2h30, 3 horas da tarde também. Sábado e domingo, 3 horas da tarde, vai estar a live. Se vocês quiserem ver mais. Ah, e se você ainda não conhece meus desenhos... Te convido a entrar no meu Instagram pra dar uma olhadinha. Tá aí o link, pessoal. O pessoal do chat é tudo trabalhador. Pois é, né? Feneko é mãe de VTuber. Se você dormir às 15, ela vai te acordar na base da chinelada. Pior que eu não sei esse tipo de mãe. Mas eu acho ruim. É ruim pra saúde, mano. É ruim pra saúde. É, depende da hora que você pode dormir também, né? Parabéns pela incrível produção dessa live, Feneko. Ficou muito divertido tudo isso, Feneko 2 Love. Toma o resto dos meus bitos, Mashiroi Tumani. Ah, muito obrigada, muito obrigada. Muito obrigada, Ricky. Me ajuda bastante aqui, os 150 bits. Muito obrigada, Ricky. Arigato. Oh, é, eu não ouço mais os sons, aí eu sou... Eu não tô sabendo de nada. Ah, é... Peraí, que... Tô confusa aqui com as coisas que... Ah, 100 beats é pra cantar o pinguilinho. Vai, Nepo. Larguei a bomba na mão do Nepo, tanto fosse. Ah, sim, eu canto. Ele canta, vai. Ah, tá, eu vou começar. Eu canto. Tá, mas só o primeiro verso. Ok, pode ser só um pedaço. Deixa eu pesquisar a letra aqui. Eu era bem pequenininho, minha mãe me deu um brinquedinho que se tornou uma estrela para mim. Por isso eu chamei de meu pinguilim. Meu pinguilim. Meu pinguim, quero brincar com meu pinguim. Muito bom, pronto, gente. Pra quem não entendeu nada, essa é uma música clássica. Sandy Junior, tá? Isso é real, tá? Não é um delírio. Se chama Meu Pinguim, o nome da música, pesquisem. Pesquisem. Meu pinguilim. Meu pinguilim. Então, Fernanda, quer dizer que seus desenhos estão no Instagram? Vou ter belos quadros daquele lugar. Sim, sim. É que lá é o melhor jeito de ver todas as artes de uma vez só. Mas eu também posto eles no Twitter. Aproveitem e me segue também no Twitter. Assim vocês vão ficar por dentro de todas as lives especiais que tiver. Oi, moça, o quentão é com álcool ou sem? O Stormtrooper, seja bem-vindo. É, infelizmente não vou ter quentão aqui. Hoje tá reduzido aqui o negócio. A gente tem pipoca salgada, pipoca doce, algodão doce e maçã do amor. Fora os outros resgates aí, aí você dá uma olhadinha. Tem beijinhos na barraca do beijo, serve. Bom que no tangue, hein? Acabei de ver uma padaria da Feneko, eu cheguei tarde demais, a quantidade que... Sim, teve padoru, quando teve o último Natal, eu mandei um padoru. Boa música, KSJKDJSKDSJ, cheguei num ótimo momento, meu filho. Tinha velha casinha, nos tempos de amor. E a urbaninha, e balada da serra, veio com a casinha e escangalhou. Na minha cidade, a gente chama os estalinhos de peido de vez. Ah, não dá pra cantar mais. Pode cantar, né? Tá tão legal. É que eu dou risada, desculpa. Cheguei no ótimo momento, meu pinguim. Obrigada, Yuno, pelos 10 bitos. Obrigada pelo bito também, Jop. Ele falou que na minha cidade a gente chama os estalinhos de peido de véia. Peido de véia! Aqui era traque de velha. O quê? Traque de velha. Traque de velha, sério? Ou uma pipoquinha pro José. Eu ia falar João, é pro José Bastas. Aqui, ó, vou mandar uma pipoca doce dessa vez, ó. Aqui está, pega aqui, pega aqui. Vai, tem que estender a mão. Estende a mão, José. Estende, aí, pegou, aí, valeu. Anderson, seu troll. Tem um monte de gente dando um follow e falou de novo hoje. Só pra aparecer na tela, mano. Ah, não, sacanagem. Ai, ai. Obrigado pela pipoquinha. Espantalho adora ser beijado. O quê? Não, isso aí eu não sabia. Não é crack, é traque. É traque, gente, não craque. É com T. Traque. Depende do gosto da pessoa, Feneko. No mobile, o Insta é ótimo pra postar todas as artes de uma vez, mas... Ah, tá, no mobile. Mas no PC, o Twitter é melhor. Entendi. Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram. Eu estou entendendo tudo agora. Eu vou ficar de olhos abertos. Outro caso encerrado, meu caro Watson. Eu estava cego, mas agora eu estou enxergando. Agora tudo vai mudar. Como que é pra aparecer na tela, né? É muito simples, você dá um follow e dá follow de novo. Ou melhor, pra aparecer na tela você cria outra conta e entra aqui e dá follow. Aí vai aparecer na tela aqui piscando o seu nome. Eita, o Job tirou 19. Pescaria, hora de pescar, hein, pessoal? 19, que será, que será? Tantararã. Um saco de pancadas! Outro saco de pancada. Gente, vocês estão tirando muito saco de pancada. Isso aqui vai ser bom pro Jop descontar a raiva dele. Dá só o que aparece mais. Jurava que tinha chegado na live do jacaré, mas foi no desenho da mini Feneko. Eu cheguei no finalzinho na hora do print, foi imortalizar o chat no desenho. Ai, eu lembro desse dia, foi muito legal, muito divertida. Vai usar a Mirna. Se usar a Mirna no saco de pancada, o saco de pancada desintegra. Tem essa música também, do saco de pancada. É sério? Canta aí, até quando você vai levando porrada, porrada? Até quando vai ficar sem fazer nada? Até quando você vai levando porrada, porrada? Até quando vai ser saco de pancada? Adorei! Não conhecia, não. Baja, sigo. Eu e as minhas músicas. As referências. O Neurbot, obrigado pelo bito. Baja, sigo. Eu acho muito legal as referências do Nepo, gente. Não é todo mundo que tem esse repertório, não? Quando ou 10 reais, uau! Essa live deve ter dado tanto trabalho pra fazer, e ficou tão BOAA, parabéns. Sim, muito obrigada, Juan, muito obrigada pelo donate, arigatou gozaimasu, muito obrigada pelos 10 anos, deu um trabalho do caramba, sério. Mas ficou bem legal, né? Vocês estão gostando? Eu quero saber o feedback agora. Peraí, 26? Ah, chat já... Peraí. Chat já teve gente que já se casou? Já sim, Aline. Já teve sim, aliás, bem-vinda. Porque faz muito tempo que a equipe do Face retirou a opção de visualização e publicação pública. Publicação pública. Que bem, Bong. Ficou maravilhoso. Muito obrigada, Ana. Que bom que você gostou. Fico feliz. Tá tudo muito bonito, tá perfeito, cara. Valeu. Eu tenho vontade, assim, de fazer essas lives diferentes, sabe? Mas dá muito trabalho, realmente. Aliás, eu tenho uma coisa aqui que eu não mostrei pra vocês ainda. Pera aí, vou até dar uma baixadinha aqui, ó. Eu tenho 1 milhão aqui, eu tenho 1 milhão. Vocês estão vendo aqui 1 milhão? Meu Deus! Au. Au. Não, esse aqui atrás é, faz parte da minha roupa, sabe? Não é meu braço, não. Ui! Olha o tamanho desse 1 milhão! É um mega 1 milhão, mano! É um mega... É 1 milhão. Eu vou esconder ele lá na pescaria, gente. Aí vocês vão ter que achar 1 milhão, pode ser? Au. Au. Rica! Eu tô rica! Eu tenho 1 milhão! Quem me dera, né? A primeira live que apareceu, se não me engano, foi no primeiro dia da arte. Ah, sim! Eu acho que eu lembro, Monster. José Bastos, você achei a ideia original, parabéns. Muito obrigada. Ei, cara! Você gosta de pipoca? Você falou em pipoca. Eu falei em 1 milhão. Peraí, vou guardar 1 milhão aqui. Pronto, já tá lá na piscina de prêmios, hein? Quem achar 1 milhão vai levar 1 milhão. Enquanto não sai modelo novo, né, gente? A gente se vira com o que tem. Mas a gente corre. Eu ouvi que tava me chamando. Olha lá, gente, o guarda dropou, gente. O guarda chegou. Feneko mais jump, sim. Aqui, aqui, ó. O guarda perdeu o meu milhão. Olha o meu milhão, guarda. Agora eu tô milionária. Hey. Meu marido explodiu porque fui me casar com o Zhongli e Creeper. Que isso, Mi? De onde? A Nami... A Nami tá fantasiando com o Creeper, velho. Peraí, peraí. Resgataram pescaria? Ok, vamos voltar pra pescaria. Peraí, vou guardar um milhão aqui. A pescaria número 7, esse é o Stormtrooper. Cada um pode tirar até 3 números aí, viu? Mas se sobrar no fim também... Eu posso aumentar. Aqui, 7. Tantararão. Um saco cheinho de nada. Está cheio assim ó, até a boca. Eu sou casado, nem dá. Por que o Guara é casado? Oi, o Guara? É, então pergunta pra ele. Me diga aí, Guara, com que você é casado? Hã? Hã? Cadê a tua noiva? Quer dizer, tua mulher? Cadê a tua esposa? Tem maçã do amor? Tem sim, saca. Seja bem-vindo. Olá, olá. Ara. Ara, ara. Mas eu fiquei curiosa pra saber quem que é a esposa do Guara. Eu também quero saber quem é a esposa do Guara. Ô! Ah, ô, tchê. Eu tinha uma amiga que falava isso. Ah, ô, tchê. Guara casado com a mãe Rússia. Guara é casado com a mãe Rússia. Aí, ele é casado com a Alife. Alife Momo. Cadê a tua mulher? Sabia não. Traga. Sabia não. Pois é, está vendo? É mesmo, é. Ah, não sabia. Pra modo de conhecer essa sua esposa, traz ela pra live também. Reborn-sama, muito obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Hoje é uma live temática de, de festa junina. Espero que você goste, geralmente eu faço lives de desenho e jogos de vez em quando. Se você quiser conhecer mais sobre as minhas artes, estou mandando aí meu link do Instagram. Aí tem todas as artes que eu fiz em live, pessoal. E algumas commissions. Eu vi ela jogando Cuphead. Você já viu? Ela joga bem. Não, você jogando Cuphead. Ah, eu? Sim, eu tava... Gente, eu sou muito ruim no Cuphead. Eu sou muito ruim. Eu achei que você tava falando da Leaf. Não, ela eu não vi ainda. Eu nem sei se ela joga Cuphead. É, eu acho que ela faz desenhos também na live, se eu não me engano. Mano, eu tô tão acostumada com você falar, saca, antes das frases, que mesmo sem você falar nessa frase eu ligo o saco. Sim, pra quem conhece o saca, ele sempre fala em terceira pessoa, e a gente acostuma, né? Tanara, tanara, tanara. Eu... Falei em Cuphead, eu comprei o Mega Man clássico, eu tava treinando hoje. Nossa, é complicado. É, difícil. Eita, Flame Arrow! Flame Arrow 39 está rosteando com um viewer. Pessoal, pra quem não conhece o Flame Arrow, ele é mais um dos meus filhos VTubers. Eu que fiz a animação do VTuber dele, o Taka que fez o desenho. Quem quiser conhecer, clica aí no link. Muito obrigada pela raid! Sejam bem-vindos! Hello! Ah lá, o Nagarrama chegou. E Nagarrama, seja bem-vindo também. Na época da Maio, pra refazer os votos de casamento. Iiii. E aí, Nepo, como é que você vai explicar isso aí? Quem te perguntou isso? O Nagarrama. A Maio? Nagarrama perguntou da Maio. Pra falar a verdade, eu nem sei onde ela tá. É verdade. Será que ela tá em live? Não sei. Eu acho que não. Eu ainda não decorei todos. Gente, é muito VTuber pra lembrar os horários. Por isso que tem que anotar quando tem uma live especial. Tem que botar no alarme do celular. É assim que eu faço. Debut, essas coisas, eu tudo anoto. Aí sempre que dá, eu apareço. Ah, não, mas... É, eu tenho outra crush. Ah, já tenho outra crush. Rolou um divórcio, hein? Ara, ara, né, poção? Ara. Mas ela não sabe que é minha crush. Quem é sua crush? Não posso dizer. É, não pode dizer. Ele vai falar, vai fazer uma live de revelação, mas mais legal. Talvez quando eu tiver um redebut meu, eu falo. No redebut, hein? Aí é especial, é do coração mesmo. Boa noite, Flame Arrow. Peraí, uma maçã de amor. Ou a maçã de amor? Maçã do amor, Berrarim. Vou pegar aqui a maçã. É a maçã, tá, gente? Eu escrevi errado, é a maçã. Aqui, ó, só a maçã do amor. Pega aqui, Arim. Arim, você tem que esticar o braço, Arim. Estica o braço, Arim. Pega aqui. Isso. Pega aqui. Obrigada. Tô. Maçã do amor, pronto. Aproveite. E dá-lhe estalinho. Vocês já esgotaram os estalinhos de vocês? Por isso que parei de acompanhar isso faz tempo. Só assisto o que eu vejo na minha frente mesmo. Não. Mas o que é isso que eu estou vendo no meu computador? Ghost Ninja, seja bem-vindo. Nossa, eu lembro desse meme do Ghost. Mas o que é isso que eu estou vendo na tela no meu computador? Mas o que é isso? Eu também lembro. É do... Como é que é o nome daquele cara? Nando Moura. Isso, Nando Moura. Eita, o Job tá mandando todos os estalinhos dele. Arinha esticando o braço no máximo com seus incríveis 1,50 m. Muito fofa. Vocês não estão curiosos pra ver o que mais tem escondido na pescaria? Vocês têm que acertar o número certinho. Tô nem na metade dos meus agora, eu tô economizando bem. Tá indo bem mesmo. Que, se eu não me engano, eu deixei 20 estalinhos pra cada um. E três pescarias. Vocês têm 3 fichas da pescaria, pessoal. Estalinho pra mim me lembra um ditador. Um ditador soviético. Estalinho. Meu Deus, agora chegou chegando com as piadas, né, meu amigo dele. As piadas ruins que é tão ruim que são boas. No Nepo, desculpa, Nepo, é só pela brincadeira. Te deram um bonk. O Pedro Spider te mandou um bonk. Agora é o encolhedor instantâneo. Eita, vamos me encolher. Bonk. Tinha que ser o Totó Roça? Totó Rosa é o guarda, porque reza a lenda que... Ai, é Liv. Oi, Liv, seja bem-vinda. Oi. Ela chama o guarda de Totó Rosa, que guarda, tipo, o lobo-guará, ele é canídeo, né? Ela chama de Totó, e por ser rosa é porque ela enxerga ele rosa em vez de vermelho. Porque, porque ela é daltônica. Agora entendi. Tinha que ser o Totó Rosa. Resgatou pedindo casamento? Aí, ó, tô pedindo. Claramente, ele não está sendo nem um pouco obrigado. Não, é brincadeira. Falei zoando. Ah, não, bicho. Vamos pro casamento, então, pessoal. Eu vou de casar os dois. Casando por livre e espontânea pressão. Casando por livre e espontânea pressão, exatamente. Só tem que achar o nome da noivinha agora. Noivo de cueca de tamanco. Nossa, eu não lembro dessa música mais. Canta aí, Nepo. Eu só sei essa parte. Ah, é lá... Como é que é? Lá vem a noiva toda de branco. Lá vem o noivo de cueca de tamanco. Eu só lembro disso. Lembrei agora por sua causa. A Liv tem que ser o hominho. Ai, desculpa, vou trocar. Eu não sabia. Eita, nós, espera aí, vou ter que escrever. Assim tá bom? A música até parou. É. Você ferrou, Totó. Peraí que eu não tô achando o nome aqui. Mano, Feneko, você que já sabe da história, você percebeu que meu outra crush também começa com a mesma letra? Não reparei. Nossa, é verdade, né? Será que você tem alguma... Ih, ó, pra quem acompanhou a saga da última revelação de crush do Nepo, já tem uma dica, hein? Ah, já tem uma dica. Ficou perfeito assim, ok. O The Crush. Oh, o Jop tá chocado. Já pegou a referência. Sim! É crush com K mesmo, Diogo. É crush com K. Continua sendo crush com K, mas é outra crush. Quem sabe, né? Vai que dá certo, né? Não, é que no casamento eu meio que atirei e o tiro deu certo, só que depois a gente meio que não conversou mais, então eu acho que ela já até se divorciou de mim. Divórcio, é. Então não rolou, gente. Na última live de casamento, nem todos os casamentos deram certo. Teve separações no dia seguinte, inclusive. Franco atirador esse Nepo, já cai atirando. Falaram aqui, ó, Franco atirador esse Nepo, já cai atirando. Muito bem, vamos pro casamento então da Liv e do Totó Rosa, que é o meu irmão, o Guarocami. Totó Rosa, você aceita essa moça, a Liv, como sua legítima esposa nesse casamento caipira? E Liv, você aceita o Totó Rosa com seu legítimo esposo nesse casamento caipira? Tem que falar assim, tu viu? Tô esperando. Tem que confirmar. Liv aceita, então tá casado. Parabéns. Ai, que emoção. Stalin, manda o Stalin neles. Agora aceita. Eu os declaro esposo e esposa. Marido e mulher. E pegar o sol com a mão. Essas músicas estão muito loucas. Nossa, eu voltei até mini. Vou crescer. Ai. Uau! Uau! Joga estalo no Guaraná e na Liv. Joga estalo no Guaraná e na Liv. Joguem, gente. Em vez de jogar arroz, joga o estalinho. Já pensou se dói? Talvez doa, não sei. Peraí que alguém tinha resgatado a pescaria. A Wolf da noite resgatou Pipoquinha. Wolf, aqui sua Pipoquinha. Seja bem-vindo, boa noite. Ó, Pipoquinha doce pra você, Wolf, que tal? Aqui, ó, pega aqui. É isso. Pronto. Pipoquinha teve pescaria do Saka. O Saka tirou o número 23. Vamos pra pescaria, pessoal. Número 23, que será? Que será? Que será? Um saco de pancadas! Um saco cheirinho de pancadas! Oh, mas sem brincadeira, isso aqui é bem útil e é bem caro, viu? Se fosse vocês, ficaria feliz de ganhar um saco de pancada. Esse é o número 23, hein? Já tira... Pra quem tava curioso pra saber o que tem nesses números, já tira o 23 aí da lista. Outro! Vem na mão! Não gostou? Faz 5 minutinhos na mão, mano a mano, é esporte. Vou colar 5 na tua cara, por quê? Eu não fui com a tua face, se me vê na rua, atravessa a rua. Me evita um problema, que eu vou te lambrar na porrada. Se não gostou, faz o seguinte, me panha. Já ouviram isso? É do Defante. Eu ainda vou fazer um vídeo disso. Vou fazer. Eita, bitaquinha, hein? Barraca do beijo, hein, né? Essa é pra você. Lá vai o beijinho do Arnok. Mais uma pescaria. Agora é do guarda. Ele tirou o número 1. O número 1 já foi, viu? Resgatei errado. Ai, não acredito, resgatou errado. Agora já. Mas não foi. Tem problema. Número 1, que será? Um saco cheinho de nada. Vocês precisam jogar outros números, gente. Outros números. Tá recebendo bitoca de todo mundo. Sim, olha só. Muitas bitoquinhas hoje. Né, pro atirador, ó. Nada. Eu não estou fazendo nada. Eu não sei o resto da música. Só tem essa que virou meme, né? Abre uma garrafa no final do áudio. É por isso que eu acho engraçado o som do beijo. Você tá escutando aí, Nepo? Mais ou menos. Eu escutei no começo da live só. Ah, tá. É tipo, tem o barulho do beijo assim e no final tem um pop. Pop. Nada de nada. Nada de nada, de nada, nada. Seu Madruga. Será que ele não tá ficando assanhado? Não sei. Nepo, manda aí o seu seiso pra gente medir a sua seisitude hoje. Que você tá na barraca do beijo. Vixe, eu não tô muito seis, não. Ah, não acredito! Tô falando que eu... Gilgamesh está 0% seiso! 0% seiso, minha gente! Toda vez isso. Já foi, vou aproveitar, né? Porque tá solteiro. Eu sempre tô solteiro. Oh no, depression. Nepo, a verdade é que você está aguardando o momento de aparecer uma pessoa que vale a pena, entendeu? É isto. Pra que você vai perder tempo com essas firulas. Elvio, muito obrigado pelo seu donate. Nepo tá namorando todo mundo, 99 espantalho perfeito, mas aquele um é beijoqueiro. Tá falando que você é namoradeiro, Nepo. Mas que calúnia. Calúnia. Ih, o Arnok tá 0% seiso também, não acredito. Me fala uma pessoa que eu namorei. Eu quero provas. Eu quero provas. Nós precisamos de provas para incriminar o Nepo de um verdadeiro atirador. Pedido em casamento. Estou pedindo que o Nepo peça a Feneko em casamento. Não, isso não funciona, Gilgamesh. Tá maluco, tá doidão. Não. Blasfêmia. O Mr. Hunter. Você não pode pedir para outra pessoa pedir... É verdade, como assim, mano? Tá parecendo aqueles pais que querem controlar até o casamento das pessoas. Olha, é o seguinte, gente, o lance da pescaria eu vou deixar pescar mais vezes. Vou aumentar aqui o range pra 6 mesmo. Sim, vocês podem pescar mais vezes. Quem já pescou as 3 vezes vai poder pescar mais agora, hein? Agora que já saiu a premiação mesmo. Ninguém quer, né? Agora que saiu a premiação, dane-se. Porra, eu pedi um casamento, só foi um. Pescaria 26. Pescaria 26. Aqui, ó. Este peixe aqui, ó. Tantararã. Ei, o Anderson tirou 1 milhão! Parabéns, Anderson! Aê, consegui! Girou 1 milhão, Anderson! Parabéns! Deus o milionário no chat. Foi só liberar mais chances que saiu 1 milhão, hein? Mas tem mais coisa pra ver ainda, gente. Que vocês não, vocês estão chutando os mesmos números. Ah, esse aí que é o futuro esposo da Paneco? Quem, quem? Esse Emílio. Esse... Porque é o Emílio. Olha a cara... Ah, o Emílio, meu Deus! Gente, conheçam o Emílio. Emílio... O Jack não vai gostar disso. O Jack adora Paneco, ele quer casar com a Paneco. Eu gostaria de pedir pra vocês darem uma bela olhada no Emílio. Olha a cara dele. Olha a cara dele. O que vocês acham que ele quer? Esse Emílio, hein? É o Emílio. Aqui, ó. Vou colocar ele aqui na tela, pera. Emílio. Emílio Paneco. Patética. Tô mais tarde que tu, Harim. Que isso, gente? Que isso? Eu tô decepcionada com a porcentagem aí. Foi muito alta, tô achando. Falta muito pra fazer a minha primeira pescaria, por isso que não fui comprar várias. Com o que? Você não consegue pescar? Compra aí, é com Fenecotazos. É embaixo aí do chat que compra. Participa, participa. E o Ervinha tá 8% cinza, cara. 8% é muito baixo. Um real pra tu... Recompensação do seu trabalho duro, Paneco. Vai pagar só R$1, bicho. Estalinhos. Que voltei. Seja bem-vindo de volta, Matthew. Hello. Pessoal, vou aproveitar então rapidinho pra passar um ad de 60 segundos, porque eu não passei nenhum ad na live passada e nem nessa, então vou passar antes que eu me esqueça, ok? 60 segundinhos não custa nada, já eu volto. Quem tem sub já nem pega ad, hein? Acho que foi, não foi? Acho que não foi. Ah, tá em período de espera. Sei lá, hein? Ok. A Twitch fala, eu só aceito, né, mano? Eu só aceito. O link apareceu. Que link? Ah, o link not safe for work. Sim, você já clicar nesse link. Cliquem no link que a boneca Paneco mandou. Clica também no link que o Jop mandou, porque... O do Jop é o tweet dessa live. E vocês vão estar me ajudando bastante se derem RT e curtida pro pessoal ficar sabendo que essa live tá on. E eu, Karima, muito obrigada pelo retweet. James L também, Gebrito, Midori Maia, Rick P, Arnauk Monster, Elvio, Cabeludo, Jotarion, sem H, Haruhito, Ervinha Chuchu, Tangi, Lady Kinko, Onia Mad Girl, Japeman, Anderson e VTube BR. Muito obrigada também pelas curtidas, Wolf da Noite, Ryokari, James Zeri, Icon Todd, Gebrito, Blackone, Midori Maia, Rick P, Arnok, Narkelork, Kilok, Elvio Monster, Jotarion sem H, Eiti, Haruhito, Cabeludo, Rafael Costa, Ervinha Chuchu, Cafezinho, Lady Kinko, Only Mad Girl, Nepo-san, Shopman. Parece uma rima. Anderson, Eric, Felipe e Peladão. Obrigada pela força, pessoal, todo mundo. Pô, eu cliquei no link do Matias. Muito bom, não é? É muito bom esse link, sério, é ótimo. É doido, 50 segundos de ad. Obrigada a todo mundo que tancou o ad. Estamos aí, sobreviventes. Tô adorando de tudo isso, é ótimo, né, Cook? Eu também adoro. Vai saber, não vão nem ter piedade. Hoje os vizinhos vão pagar pelos fuxicas. O Eric é músico, será? Que é isso? Eu trouxe as músicas do nada aqui. Tararara. Muito obrigada que apoia o canal também. Todo mundo que apoia com os beats, com os subs, isso conta muito. Eu me esforço bastante para trazer os conteúdos. Eu espero que vocês gostem, continuem assistindo. Fico muito feliz. Quem me conheceu hoje gostaria que voltasse, porque essa semana, sábado, vai ter Dia da Arte, que é uma live bem legal também. E no domingo tem collab de Gartic. Semana que vem daí começa outra programação. Daí eu vou postar nas minhas redes sociais. Então, pra você não ficar por fora das lives especiais, me segue aí. Pode ser no Instagram, no Twitter ou no Discord mesmo. Qualquer um desses eu coloco o cronograma toda semana. É que esse apoio me ajuda muito, gente, a trazer os novos conteúdos, poder me dedicar mais às lives. O Quentin é bom, não fala assim. Vou mandar lá no Discord a foto do sofrimento que os vizinhos... Pescaria 17. Eita, pescaria. Pescaria 17, peraí. Foi eu mesmo. É o Nepo, gente. Aí, Nepo, teu peixe. Esse aqui é teu peixe. O 17... Ah, não acredito que você tirou mais um saquinho cheio de nada. O Nepo pegou muito saquinho cheio de nada hoje, gente. Muito saquinho. O 17 também não é, gente. O 17 também não é. Mas eu acho que passou perto aqui dos rolês, hein? Ah, meu navegador tá morrendo. Ih, Naides. Coitado, nem conseguiu participar da live direito. Mandei uma foto do meu marido antes de explodir lá no Discord. Ok, nome. De onde que ela tirou isso, mano? Ela misturou Minecraft com Genshin. Nunca tinha visto isso na minha vida. Isso é muita novidade pra mim. Ah, eu queria ter uma massinha de modelar pra fazer alguma coisa pro Dia da Arte, mas eu não tenho. Tem que ganhar na pescaria. Não, mas nessa pescaria não tem massinha de modelar, infelizmente. Seria muito bom também. Eu nem sei de cor os números dos prêmios, das coisas que faltam. Mas tem mais duas coisas que podem ser interessantes pra gente aqui. Duas coisinhas. Uma que já aconteceu uma vez, dá pra acontecer de novo. E outra é uma coisa que não apareceu nenhuma vez ainda. Ele tinha um universo alternativo. Tô vendo, mano. Tô vendo. Eita, a Arin tá 0% aceso. Prende ela, prende ela. Tá presa na Horny Jail. Olha o link de novo. Duas coisas. Picão verde é o mais gostoso, tem como não. Olha, tem uma coisa que se equipara ao picão verde, tá? Nessa pescaria, só dizendo só. Mas ó, eu vou dar uma dica então, pode ser? O número é abaixo de 10. É abaixo de 10. Ó, já dei uma dica, hein, pra ajudar. Nem sei qual já foi. Ner, você tava aqui quando tiraram o picão verde pela primeira vez? Foi muito legal. Muito divertido. Bom, igual picão difícil. Tenta pensar em alguma coisa. Aqui é a nossa área de asamentos para todos que quiserem pedir em asamento alguém. E aqui é a pescaria. Poderia casar o Emílio e a Paneco de mentirinha, ó, provas tão nenhuma, mas só pela zoeira. Anderson, o Jack vai... Nossa senhora, ele vai puxar seu pé de noite, cara. Não vai gostar, não. Opa, algodão doce rodando, seja bem-vindo. Bem, depois a gente corrige. O que tá errado? Não, o casamento. Ah, o casamento. Aqui, ó, o seu algodão doce. Pega aqui. O... Pronto. Uma giripoca é uma ave. Giripoca? É. Hoje a giripoca vai enviar. Mano, giripoca é um nome muito engraçado. Giripoca. Giripoca. Então, mas já esqueci os que saíram. Qual o cooldown da pescaria? É 3 minutos, Nardes. Na verdade é um peixe. Giripoca é um peixe? Não, agora pesquisa. Feneko... Sim, é um peixe. É um peixe. Giripoquinha. Ué, eu coloquei giripoca no Google, apareceu uma música. É, mas... Ah, entendi. É da letra da música. Agora entendi. Agora entendi. Mas é um peixe. Nossa, que peixe feio. A giripoca. Será que eu consigo pôr uma giripoca aqui? Que é isso, mano? A música tá falando umas coisas muito indecentes aqui. Vocês ouviram o que eu ouvi? Melhor deixar quieto. Aqui, ó. Vou incluir a giripoca. Isso aqui é giripoca, gente. Tá aí uma foto da giripoca. Como é que a giripoca pia? Nossa, boa pergunta. Rapaz! Olha, agora vai dar. A giripoca vai piar. E agora qual já foi? Me ajuda aí, chat. Vocês lembram dos prêmios que já tiraram na pescaria, pessoal? É um meme. Ah, é um meme. Ó, o número 1 já foi. Eu acho que o 2 também já foi. O 4, 5, 6... Nossa, gente, eu não vou lembrar. Não vou lembrar. Mas o premiado 6028, ele já foi lá no comecinho. 7, 17, 26... Ah lá, o Stormtrooper... O Stormtrooper lembrou, o cara é bom. Opa, 3! Vamos ver o 3. Um saquinho de vento! Apostem nos números menores que 10, pessoal. Tá certo, tá certo. Mas aqui... Tem... Não perca a esperança. Aí, bora estocar mais gente. Sim, é uma tecnologia de ponta. Não pode ter ataque. Não pode ter ataque. Volta o cão arrependido. Lembre sempre do seu Pancho. Ué, você não conhece. Com as orelhas tão ternas, que vai partir do rancho. Com as patas feridas, mas que logo voltará. Com o rabo entre as pernas, aos meus queridos filhos, bota o cão arrependido. Coisas boas vou trazer, com as orelhas tão ternas, não quero vê-lo sofrendo, com as patas feridas, isso logo passará. Com o rabo entre as pernas, ah, voltei amados filhos, volta o cão arrependido. Muito bom. Onde está sua mãezinha? Está dormindo, coitadinha, com as patas feridas, mas logo acordará, com o rabo entre as pernas. Olha só, o TW Victor deu muitos números, eu tô de cara. O cara é tipo aquele gênio, sabe? 1, 2, 4, 5, 13, 16, 18, 19, 23, 24, 29. Já não tenho pontos. Oh, não! Oh, não! Porque essa é uma música do seriado Chaves. O Chaves quer recitar o cão arrependido, aí a Chiquinha começa a cantar essa música. E ele começa a recitar o cão arrependido no meio da música. Entendi. Aí fica essa letra. É o mashup. Oh, não, acabou então. Se acabou os pontos, acabou as brincadeiras. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou liberar os estalinhos, porque agora vai ter mais pacotinho de estalinho. Vou dobrar aqui, em vez de 20 eu vou colocar 40. E agora todo mundo tem 40 estalinhos pra jogar. Meus pontos porque morreram. Ficar tacando estalinho até zerar. Será que a crush ela gosta da União Soviética? Oi, é boa pergunta. Não, eu ia falar. É porque você está linda. Ah, nossa! Meu Deus, é a piada do Guara. Você está linda. Ah, ela tinha que estar nessa live, Nepo. Chama ela, chama. Crush, você está aí? Deixa eu olhar no chat. Tem que olhar no... E quem tá lurcando também. Stalin. Você Aparentemente não. Eita, Crush. A gente tá esperando você chegar, Crush do Nepo com K. O Nepo com K não, é a Crush com K. É o Nepo, é o Nepo. A questão é quem não gosta da União Soviética. É, realmente. Aí, acabou os pontos da galera tudo. Zeramos, galera, zeramos. Zeramos os pontos tudo. E taca estalinho e a fogueira queimando. Esses são os momentos da festa que geralmente eu fico encarando assim a fogueira, sentindo o cheiro de queimado. Stalin. Nossa, mano, será que eu mudo o nome pra Stalin? Vai ser muito zoado, né? Deixa pra lá. Vamos resetar Stalin, tem que resetar Stalin. Melhor não, vai que a Twitch não goste da piada. É verdade, vai que. Eu ainda tenho 698, é bastante, Eric. Tô juntando a ala, ele tem estratégia. Olha só, coloquei o estalinho, que mais que tinha? É pipoquinha, algodão doce. Nossa, eu esqueci de pôr o chapéu de palha no algodão doce, agora que eu vi. Eita, Lele. Pega, ladrão! Que eu vou docinho. Pega, ladrão! Não. Eu tô morrendo, acho que não vai dar pra ver a live hoje. Ai, mas essa internet tá morrendo e nós é você. Se você tiver mal, eu espero que você fique melhor logo, viu? Tá tensa a situação, hein? Mas ó, depois que começou esse lance da pandemia, eu comecei a me cuidar bem mais e daí não fiquei tão doente tantas vezes. Isso aconteceu com você também, né, pô? Ah, sim, acho que sim. Da pandemia pra cá eu não fiquei tão doente. É, eu ficava doente tipo umas 3, 4 vezes por ano, assim. E daí, esse ano eu não fiquei doente nenhuma vez. E ano passado eu fiquei uma vez só. É, tirando a vez que eu peguei também, mas que foi bem levinho. Isso também porque eu tava muito exposto onde eu trabalhava, né? Ah, é verdade. Era postinho, né? Era. Tem isso, hein? Será que em todo postinho, tipo, é desse jeito? Ou é mais porque no que você trabalhou era assim? Ah, no que eu trabalhei era assim, nos outros aqui da cidade não era tanto assim. Ah, entendi. Parou de ver o Guará e parou de ficar doente. Guará precisa tomar a vacina da raiva, cachorro mau. O Guazi parou de ver o Guará e parou de ficar doente. Agora precisa tomar a vacina da raiva, cachorro mal. Tadinho! Eita, pipoquinha, você quer a doce ou salgada, Anderson? Ah, e é o navegador que está morrendo. Ixi, Nardes, ó, eu recomendo o Ed, mas ele tá meio esquisito hoje mesmo. Então, sei lá, Mozilla Firefox. Bem, que eu não recebi a bitoquinha. Mev, você resgatou bitoquinha? Eu não vi, desculpa. Vai ter bitoquinha. Nepo, prepare-se. Ok. Lá vai bitoquinha. Pronto, está a bitoquinha do Méfio no Nepo. Ah, não, quase. Ah, não. Feneca. Ele, bitoquinha. Não, é bitoquinha, gente, pelo amor de Deus. E o do Anderson é pipoquinha. Ele que é a salgada. Ó, cadê a salgada? Pera aí. Aqui, aqui, achei. Essa aqui é a sua pipoquinha salgada. Pega aqui. Põe o dedo aqui, Anderson. Anderson, pega aqui, senão vai cair. Vai cair, ó. Vai cair. Pega aqui. Obrigada. Pronto. Tá. Pode comer. Porque não tem quentão. Olha, eu não sei. Acho que faltou neurônio pra eu colocar quentão. Eu só consegui fazer isso mesmo. Me deu bastante trabalho. Eu não tinha muito tempo hoje. Foi corridaço, gente. Agora falando sobre o backstage, né? Nossa, galera. O certo não é quentão. Eu falar quem tá. Quentão é. Quem. Ó, você não fala quentão aí. Você fala quem tá aí. Quem tá aí. Quem tá. Mas é daí que vem o nome quentão? Sei lá. Eu não sei nada. Eu inventei de fazer a live de festa junina e eu nem manjo nada de festa junina. Mas uma coisa eu tenho. Peraí. Cadê meu milhão? Não tô achando meu milhão. Ah, não, esse é outro milhão. Cadê o meu outro milhão? Esse aqui é o milhão da Paneco agora. Esse aqui é o meu milhão. Pronto, achei, pessoal. Emílio. Olha, com LH a Paneco não responde. Será que eu gasto 200 pontos em salinho? Vai! Duvido, hein? Duvido. Oi, Fene. Espotei o Fene, hein? Ó, o Fene jogou um estalinho só pra participar. Ficou muito boa a ideia. Ano que vem você bota o quentão. Sim, José. É verdade. Emília. Podia ter uma festa típica assim pro Natal. Sim. Eu pretendo fazer pra todas as ocasiões, assim, mais comuns, sabe? Mas eu não sei se eu vou conseguir, fui snipada. Quem tá aí, né? E quero dizer, tem algum tipo de salgado aí? Tem aí, que tem pipoca. Pipi, comer milho. Pera aí, eu vau comer um milhão. Au. Eu adorei fazer isso, vocês não tem noção. Está ali infinito. Taratatata. Só que eu pensei agora, podia ter umas mãozinhas dessa aqui também, segurando uma gaitinha. Ia ficar engraçado. Eu tive uma gaita uma vez. Sério? Natal a gente vai desenhar a tradição. Mas eu não sabia tocar muito. Vestida de Mamãe Noel. Uhum. Eu sabia tocar o Suzana só. Eu tenho uma gaita muito antiga aqui que era do meu avô. Mas assim, eu não sei tocar. Ela até sai som, mas eu não sei tocar. Não sei se ela tá afinada. Não entendo nada. O básico, as notas. As notas são fáceis, o problema é você fazer fazer as batidas, aí é mais complicado. que tem umas técnicas de você abrir e fechar os dedos, abrir e fechar a mão. Ah, é verdade, né? Que coloca a mão assim, tipo, na saída do ar, né? Sei, nossa, não sei nada disso, né, dica. Mas algumas gaitas, ela tem a numeração na frente dos furos pra você saber qual é a nota certa. Ai, eu vou olhar depois. Vou dar uma olhadinha depois. Ó, Guazi, Natal a gente vai desenhar a tradição anual da Feneko vestida de Mamãe Noel. É, pode ser. Eu ainda tô planejando. Eu tenho que pensar melhor nisso com antecedência. Porque uma semana de antecedência não tá sendo suficiente. Tem que ser um pouco antes ainda. Feneko gaiteira. Eu acho que a Twitch tá me enrolando. Mandou o motivo do Discord. Como assim? Uma vez eu tive uma ocarina. Nossa, que legal! Sempre quis. É, ocarina deve ser difícil, porque os buracos não são paralelo. Né? Eu não manjo nada dessas coisas de instrumento musical, mas eu gostaria. Meu pai toca sanfona. Meu Deus, sanfona é difícil também, hein? Outro que é super difícil. Eu tive teclado também, mas não é a coisa mais fácil do mundo, não. Não, eu já tentei também. Eu tive aula quando eu era bem pequenininha, mas eu fiquei, tipo, 2 semanas, então não aprendi praticamente nada. E, nossa, eu queria saber tocar alguma coisa, mas eu falho miseravelmente sempre que eu tento aprender. Acho que desses, o mais fácil é a gaita mesmo. Pera aí, acho que eu vou colocar o Nepo aqui do meu lado enquanto a gente conversa. Eita, nós, tô mexendo tudo, menos... menos o Nepo. Você lembra do cocoricó da gaita? Ai, sim. Eu não aguento. O que vocês não aguentam? O Nepo é alto, então vou deixar ele bem grande. Você quer segurar 1 milhão também, Nepo? Ah, pode ser. Peraí, deixa eu achar aqui. Nossa, bem agora eu perco. Aqui, achei. Tá. Vou passar 1 milhão pro Nepo. Pronto, o Nepo tá segurando 1 milhão agora. Falta doce, eu não achei tão fácil assim, não. Mas só vem com 4 braços. Faz tempo, velho, faz tempo. Falta doce eu também não acho fácil, gente. Tem que ter um conhecimento de música, assim, muito, muito acirrado. Eu até tinha uma gaita azul quando pequeno, mas como eu era curioso, eu resolvi desmontar ela pra saber como ela funcionava. Eita, que legal! Deve ser super engraçado por dentro, assim. Deve ter várias pecinhas, assim, em formatos engraçadinhos. Seja bem-vindo, Tatsumi! A gente já tá no finalzinho, já. Mas seja bem-vindo. Uma coisa que deve ser legal é xilofone. Ah, o xilofone, sim. Deve ser divertido mesmo. Só que isso você tem que montar várias peças pra ele funcionar. Uhum. É, né? Ai, gente, eu não consigo. Tipo, não é pra mim essas coisas, não. Pra mim é bem melhor ficar na arte visual mesmo do que na musical. Fica bom e você começar da flauta doce se for para instrumentos de sopro para a boca. Ah, entendi. Ele é tipo um instrumento para você começar a tocar os instrumentos de sopro, né? Entendi. Pode ser. Eu tenho muita dificuldade com isso, sério. Acho que gaita é mais fácil de soprar. É, gaita eu acho que sim. Ela é menor também. Sim. Só que tem a gaita. A gaita são. Depende da afinação dela, que é as harmônicas, que é, eu acho que a mais comum é em sol, aí tem outras afinações que eu não lembro. Ah, verdade. Nossa, isso é muito bugante, assim, porque tem tipo o ukulele, daí tem o ukulele que faz o som mais grave, que daí tem outro nome já, e ele é totalmente diferente. Ah, é por causa do tamanho, né? É, e daí o maior ele entra em outra classificação de ukulele, sabe? E aí eu fico, meu Deus. Mas eu tive uma. É legal. Só que ele é muito pequeno pra mim. É, mas eu acho legal porque assim, é que eu sou pequena, então. Sou relativamente pequena, né? Então. Ah, o meu palmo dava o corpo do ukulele inteiro. Nossa, Nepo! Nepo mãozudo. Ficava só o braço. O Nepo é muito comprido. Isso é alto, né, Nepo? Nepo é muito alto, gente. Por isso. Meu palmo tem em torno de uns 25 centímetros. Feneko, tem que sair uma boa live. Ótima noite para todos. Até mais, Arnok. Muito obrigada por ter vindo. Aliás, antes de você ir, deixa eu mostrar o último item da pescaria. Eita, pera aí que o Nepo entrou na piscina aqui sem eu ver. Ô, Nepo, sai daí. É porque a cena tá igual da outra. E quando eu mexo lá, mexe aqui também. Mas enfim. Deixa eu ver aqui. Os únicos que faltaram foi uma mega oferenda da Paneco, que ficou faltando. Teve algum do chat só com emote também, mas esse é menos importante. E teve o piquinho verde. O piquinho verde, ele é o número 9. Aqui, ó. Esse é o piquinho verde. Só pra quem ficou até o final, hein? Só pra quem ficou até o final. Tem o picão verde. Deixa eu ver só o número dele aqui. O picão verde é o 18. E o 9 é o piquinho. Ah, nada planejado, né? Mas no fim até esqueci os números. Aqui, esse é o picão verde. Foram esses que faltaram. Meu Deus, Arnok! Boa noite, obrigado pela live de hoje, presentinho. Ah, muito obrigada, eu fico bateu muito feliz que você tenha gostado. Uhul. Não, o Venecast não começou hoje, por isso que não bateu. Ah, não, daí te já tinha batido, né? Daí te bateu na live passada, vai ter semana que vem, hein? Live de Arara com a Aide, pessoal. Mas, Arnok, muito obrigada. Eu tenho até medo dessa live. Eu tô até vendo. Arnok, muito obrigada mesmo. Eu não vejo tantas lives dela assim, ela é muito... Ela é bem horny. Ela é muito... É capaz ela falar que não é, mas ela é. Não, não dá pra negar, não dá. Depende do contexto também, né? Do como vai a conversa na live. Sim, é verdade, tem isso também. Arnok, você ainda tá aí. Arnok, você vai ganhar o ícone de reizinho hoje. Eu vou botar ele aqui. Muito obrigada por me suportar. Traduzindo literal, né? Muito obrigada pelo suporte, Arnok. Muito obrigada pelo apoio. Muito acabou meu beat que juntei em 2 meses. Obrigado por tudo. Arnok God, Arnok God. Muito obrigada. Nossa, ele juntou os bitos. Vai corromper a Feneko. Vai virar Fenecorrompida. Por que corromper? Vai me corromper, não. Agora os mil estão voando aqui. Ó, agora o Nepo tá comendo. Tá acabando a live, pra mim tá muito travado. Não consigo ver nenhuma frase por inteira. Ixi, Night, sinto muito. Eu acho que não vai dar, não. A gente já tá encerrando. Muito obrigada, pessoal. Todo mundo que ficou até aqui. Boa noite pra vocês. Espero que vocês gostem das próximas lives também. Provavelmente não vão dormir já, né? Ou vocês vão? Como é que é o horário de vocês? Não sei. Mas se vocês forem ficar mais, eu espero que vocês gostem das próximas lives. Espero que vocês tenham gostado dessa daqui. Foi muito legal, deu muito trabalho. Eu fico muito feliz que vocês tenham gostado também. Tenham curtido comigo. Estalinho, estalinho. Boa noite, boa noite. Boa noite, pessoal. Da Regina Machi. A Machi? A Masha, ela tá fazendo live temática também, até onde eu sei. E eu tô devendo rede pra ela. Sério, eu tô desenhando. Bom, tá como arte no... Aham. Uhum. É isso aí, pessoal. Muito obrigada. Boa noite, boa noite. Bye, bye. Bye, bye, pessoal. Bye, bye.